eu choro a sangue, travesti vê ele embora. Tive os braços nela do ônibus, mas não quer ir agora. Saiu do meu Suzano pra te ver melhor aqui fora. Será que seria melhor te trazer pra minha bolha agora? Me expressar em palavras não é meu ponto forte, menos ainda se forem ações que sirvam de ponto norte. Então acho que só vou sorrir olhando pra tua boca, negando quando tu fala que eu te amo, fazendo cara de louca. 2000 anos, 80.